assistindo esse lançamento aqui no Space Orbit, lançamento dos Soyuz da En Space, o último lançamento de 2020. Não se esqueça, se inscreva no canal, uh, deixe seu like e clique no Sininho para não perder outros lançamentos e vídeos aqui deste canal maravilhoso. Então vamos lá para o último minuto e meio, o último minuto e meio dessa última missão deste ano, deste ano que estamos torcendo para acabar logo, porque não aguentamos mais. Mas ainda a gente quer muito o lançamento. Foi um ano que teve muitos lançamentos da Indian Space, muitos lançamentos da Space Orbit, muitos lançamentos dos Soyus mesmo, da própria Roscosmos. Um ano que a China lançou coisa pra caramba. Um ano super movimentado. E teremos um 2021 ainda mais movimentado, cheio de novidades com foguetes novos de várias empresas, não só Starship e também é, várias outras novidades. Um minuto para o lançamento. Do sóis vai mandando o seu foguetinho aí, você que está no chat acompanhando aqui, manda o seu foguetinho para ajudar a subir esse foguete Que está mostrando a Coifa e o CSO-2, um satélite de, uh, um imagiador para o, os militares da França, tá? É um satélite de cunho militar, apesar que temos muita coisa mostrando hoje para ser um satélite militar Coluna de lançamento aí se movimentando, vamos lá, estamos vendo a visão total aí do foguete 30 segundinhos para o lançamento. Vamos, vamos, vamos. Só os, um, foguete, um dos foguetes mais confiáveis e mais utilizados no mundo. Mais uma remoção de coluna. 15 segundos para o lançamento. Você conta comigo? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, um motores ativados, acendeu o pavio e foi o último lançamento de 2020, só e os STA, só da Ion Space sendo uh, elevado aos céus aí com a sua carga CSO2. Muito bom, cara. O lançamento da Sóis é sempre maravilhoso. Próximo evento que teremos vai ser a separação dos boosters, aí uma visão de longe, várias várias câmeras mostrando e queremos uma câmera a bordo a partir de agora aí, ainda tem mais um pouquinho de imagem. O próximo evento que teremos é a separação dos boosters, que vai ser a nossa famosa cruz de Korolev, Korolev que foi um dos principais projetistas de foguetes da União Soviética e ganhou essa homenagem aí com a separação dos boosters que formam uma forma formato de cruz estamos vendo aí uma mais câmera, uma câmera mais próxima as nuvens deram uma comida aí nos sóis aí uma outra câmera mais perto passando de velocidade supersônica agora formando um, um, um pequeno uh, cone de Mach ali muito bom Subindo, subindo, subindo. Belas imagens hoje, hein? Muito bom. Hoje estamos vendo belas imagens. Maravilha aí, ó. Mais imagem do que a gente imaginava. Que bonito, cara. Que bela imagem. Fantástico. E aí temos, então lembrando o próximo evento a separação dos boosters vai ocorrer cerca de um minutinho, tá? Uh, um minutinho e cinquenta e oito. Então falta cerca de vinte segundos, trinta segundinhos aí para liberação. Uh, da, uh, dos boosters E vai que vai, subindo bonito aí Essa bela missão Da Ariane Space Só isso que tem sido o foguete mais confiável da Ariane Space Sem ser o próprio Ariane 5 Não podemos contar com o Vega nesse ponto o Vega falhou duas vezes nos últimos meses Vamos lá E tá indo vai liberar, vai separar agora. Separou. Boosters separados aí a famosa Cruz de leve giando aí ó. vocês viram que forma uma cruz, que coisa bonita. Cruz de Korolev é muito bonita. Aí, ó. ó a Cruz de Coroleve aí, ó. Que beleza. Olha, os quatro boosters saem giando. E aí continua a sua viagem. O Soyuz, muito bom O próximo evento agora que vai ocorrer É a liberação da Coifa em 4 minutos e 15 Então temos de cerca de dois minutinhos Ali, de nenhum evento Ocorrendo, vamos ver até quando que eles vão Mostrar a imagem de baixo, vamos ver se eles vão Passar direto para a telemetria ou se eles vão Mostrar alguma câmera a bordo Vamos acompanhando aqui A missão da Aene Space Última missão de 2020 Tá, é uma Hoje tá muito bom. Olha, no geral, melhorou 200% a transmissão da Ian que seja pelo menos sempre assim. Dá para mostrar mais o foguete, mas tá bem melhor. Agora a câmera já não tá pegando mais nada. Aí, já não dá para ver mais aí. Ih, dá um zoomzão aí para dar para ver um pouquinho da chama ali do segundo estágio, tá? Lembrando que o caso do do, do Soyuz, é, a gente está acostumado a, ao primeiro estágio aí passar para telemetria, melhor até porque já não dá para ver mais nada. Um, Lembrando que essa parte aqui de baixo do Soyuz é o que eles chamam de segundo estágio, tá? Diferente dos outros foguetes que a gente, ama, a gente chama de primeiro estágio e booster, eles chamam de segundo estágio, tá? Uh, quando começa a ter, estar perto do max skill, começa a ter fumaça, tem alguns motivos para isso. É a paixão do, do, em torno do foguete que forma essa. essa Companhe o e forma aquela essa fumaça que fica em volta. Vamos liberar a LBA coifa em cerca de uns 30 segundinhos. Temos um, um belo lançamento hoje. A missão vai hoje até cerca de 57 minutos. E está. Vai liberar a coifa em breve. Um, lembrando que o Soyuz é um foguete de combustível líquido, tá? E no máximo no estágio Fagat são hipergólicos, mas ainda são líquidos, tá? Então está. Uh, queimando ali oxigênio líquido e querosene nesse momento, tá? um querosene chamado RP1, Rocket Propellant 1, é um tipo de querosene. Tá? Liberou a coifa, carga exposta ao espaço e continua subindo os sóis, maravilha, maravilha. Lembrando, esta, é, esse render que você está vendo agora é uma reprodução em tempo real da telemetria do foguete, tá? então ele utiliza os mesmos dados de velocidade e altitude aqui que seja possível termos uma ideia do que está acontecendo. Ah, não é toda empresa que mostra bonitinho assim, que nem SpaceX, todas as câmeras. Ah, hoje também, como se trata do vai separar, separando o segundo estágio, separou. Agora, o terceiro estágio está queimando. A velocidade atual é de 3,8 km por segundo, tá? ah, uma distância de 490 km do ponto de lançamento, uma altitude de 160 km e cortaram. Que beleza! Uh, vamos ver aí, vamos ver. Eles têm que mostrar ainda pelo menos até a liberação do Fregat, né? Que é nos cerca de 8 minutos, né? Oito minutos e pouco, que é o ideal mostrar. eles mostrarem. estão mostrando ali a, a a sala de operações ali na Guiana Francesa em Kio. Eu sempre tenho dificuldade para falar esse nome. Eu não sei. Eu tenho que ver a pronúncia certinha. Se é o Kio que falar certinho? E a gente uh, tenta passar o máximo de informações aqui corretas, gente. Se tiver incorreta, a gente corrige também. E não se esqueça, você que está assistindo, temos aqui no Space Orbit também atualizações uh, do Starship, tá? Em frequências quase diárias, tá? Então, por favor, acompanhe outros vídeos aqui do canal. Tem muita coisa bacana para você acompanhar. Não só os lançamentos ao vivo, tá? Se você gosta dos lançamentos ao vivo, não tem problema. A gente fica feliz com a sua presença. Estamos aguardando aqui o próximo evento, gente. Que é a separação do terceiro estágio, com, com, na verdade, a separação do módulo Fegat. Tá? Então ela deve ocorrer em cerca de 8 minutinhos, cerca de 2 minutinhos do, do, desse momento aí. Voltou ao renderzinho ali à esquerda, que é isso que nos interessa. A velocidade agora é de 4,48 km por segundo. E é uma distância de é, 800, km, 800 km do ponto de lançamento. Vê como vai rápido. Há uma altitude de 200 km. Maravilha! Está subindo. Subindo bonito, tá? É uma é uma, uma, uma missão muito interessante. Eu tô gostando dessa frequência de lançamentos dos Soy's da An Space. Tivemos uh, alguns lançamentos da Soy's esse ano, que é muito bom. Mostra que os caras estão interessados em lançar e tem mercado ali. E é bom para todo mundo. É muito bom, cara. Maravilha. Vamos lá. Um... Lembrando, esse é o último lançamento de 2020. Tá? Depois, a dia quatro eu já tenho lançamento, tá? Então rapidinho ali a gente já está de volta com os lançamentos. Não vai dar nem tempo de sentir saudades, tá? A gente teve um gap agora um pouco maior De lançamentos nessa última semana, mas um, tá tudo se ajeitando. 2020 vai, 2021 vai ser o ano dos lançamentos espaciais. Vocês podem crer que é, vai ter muita coisa para vocês verem aqui. Se o elétron lançasse na quantidade que eles falaram que dá para lançar é, a gente ia ter lançamento praticamente todo dia para acompanhar <laughs> vamos lá estamos aguardando a separação do módulo o último módulo ali uh, de queima do foguete sóios sete quarenta e ali falou a liberação vai ser daqui a alguns segundinhos tá e, na verdade em 8:49 e quarenta então um minutinho para o lançamento do módulo Faget. você está vendo ali no seu canto uh, superior direito o renderzinho ali que está mostrando ali que está queimando o, segundo, o terceiro estágio ali dos sóis tá então vamos é, ver essa missão continuando ah, daqui a pouquinho já vai ter essa separação tá ou vai ter a separação ali faltam cerca de 20 segundinhos para a separação e aí a gente vai ah, vai aguardar a queima do Fregat, que vai demorar um pouquinho mais é para Pra acontecer, tá? Vai ser duas queimas do módulo Faget e a gente vai acompanhar tudo por aqui. Hoje dá para acompanhar a missão inteira, vai ser cerca de 59 minutinhos de missão e vai. Eu só pensei que eles iam cortar, já ia ficar bravo. 6,6 km por segundo, 236 km de altitude e vai separar separar e. e separou!